Não, milagre é uma palavra que não foi cunhada por espiritismo. Não existe milagre. Existe o trabalho. Bom, depende do conceito. Se você quer chamar de milagre, muitas vezes uma pessoa chega nas piores condições, um problema dificílimo, que às vezes não conseguiu um diagnóstico ou uma terapêutica adequada, porque o problema reside em campos em que a medicina que lida com o campo molecular não atinge, então você consegue o equilíbrio daquilo e parece um fenômeno. Meu Deus, a medicina não curou, o espiritismo curou. Não existe isso. A medicina cura aquilo que lhe é competente e é muito evoluída. A medicina, o homem atual, é um dos campos mais desenvolvidos do conhecimento humano. Agora, ela tem os limites, porque ela cuida, dentro de um processo civilizatório normal, ela cuida exclusivamente do corpo físico. E existe uma medicina incipiente, que é a medicina da psique, a psiquiatria, que cuida dos problemas humanos. Mas estando relativamente atrasada em relação à medicina ortodoxa do corpo físico, então ainda está engatinhando, como todas as ciências humanas. Mas, assim mesmo, a psiquiatria e a psicologia já conseguiram resultados notáveis, graças a Deus. E apenas as dificuldades é que o próprio limite científico é que cerceia um pouco a evolução dessas ciências. Mas curar, não existe milagre no sentido. Ou é ou não é, a pessoa chega, ela já tem um dano celular, ela tem um dano psíquico, tem um sistema nervoso já alterado. Às vezes a célula nervosa não se refaz mais, porque a célula nervosa é substituída, ela não se recompõe. É impossível fazer aquilo. Você, se perder uma perna, ninguém vai te dar uma perna nova, isso, a não ser uma perna artificial. Mas, dentro dos limites do próprio indivíduo, isto pode ser conseguido, fenômenos às vezes, mas fenômenos cujo mérito era do próprio indivíduo. Porque a nossa vida não é controlada por um simples valor físico. A nossa vida é controlada por uma gama de valores, muitos dos quais ultrapassam a nossa própria consciência. Se fale agora sobre a organização do Vale do Amanhecer, do ponto de vista administrativo. O Vale do Amanhecer tem um aspecto físico, mas é bastante simples. Em primeiro lugar, a comunidade que se formou aqui fisicamente não é uma... Não tende a aumentar. Ela é apenas uma decorrência, um subproduto da frequência. Ah, chegam aqui médiuns que às vezes precisam, não podem, ou por necessidade do serviço, ou por necessidade própria, vão ficando por aqui. Crianças abandonadas. Nós também não nos dedicamos à assistência social, não é nossa função essa. Mas existe sempre um certo número de pessoas que a gente não pode se furtar a dar assistência social. Isso é mais especialidade de outros grupos. É como diz aqui, nosso processo, nós temos um espírito que é um grande mestre dessa corrente, que nós chamamos o Pai João de Enoque, diz assim: não, meus filhos, não adianta dar muito peixe às pessoas, é preciso ensiná-las a pescar, né? Nossa função é ensinar as pessoas a pescar, não é dar peixes aqui o tempo todo.